O lobo-guará, conhecido por diversos nomes como lobo de crina, lobo vermelho, aguará e aguaraçu, é o maior membro da família dos canídeos na América do Sul. Sua característica distintiva é a pelagem de tonalidade laranja-avermelhada que cobre a maior parte de seu corpo, além de possuir membros longos e finos.